senhora disse que o Lula é inocente, doutor. Eu não sei de nada, o Lula é um merda. É um merda, a Dilma é uma merda e tudo é uma merda. É, bando de fascista! Nós somos seu vizinho. Você dele. Não, doutor. Fascista! Vizinho dele. Drogado. Pega teu caminhão, meu nome é Ciro Gomes. Pega teu caminhão. Tu é cidadão de quem, seu bosta? Fascista, vamos circular! Circular, cada um pra tua sua casa! Seu frouxo, filho da puta! Viado, filho da puta! Era, rapaz! Sua frouxa! Covarde! Pra casa, doutor Ciro! Bora pra casa, tá na hora! Doutor Ciro, me solta, vai pra casa, não fica nenhum! Sai de pana toda aqui, certo? Dá pra observar isso. Aê, presidente! É porque acreditamos no Brasil. Ninguém fará nada sozinho. Juntos! Nós faremos um Brasil diferente. Aqui, os outros, como vocês têm visto por aí, né? Tem quase tudo que eu não tenho. Eu só tenho uma coisa: o povo do nosso lado. E, obviamente, sempre ao lado de Deus. Vamos resgatar os valores familiares. Vamos fazer o nosso Brasil uma grande potência. Não vamos continuar fazendo a política que sempre foi feita no toma lá da cá. Quem vai ocupar, quem vai compor o nosso time, se Deus quiser, será gente habilitada para tal e não mercenários da política. Vida, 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 vida.